Oh no, don't do shit, guy. Yeah, I'm thinking to get back. You know, Fogo is devastating. Não, mas eu acredito que não tem tanto africano aqui no Brasil pra dar em alta aqui o YouTube. Ó, tem bastante, mas a quantidade assim não. He's fainting while driving. Sim. That guy's not committed to that. He fall all the way out to the floor.